O Mistério dos Cristos, por Corine Eline, publicado pela Fraternidade Rosa Cruz. Primeira parte: Os Mistérios do Sagrado Nascimento. Capítulo 1. O significado espiritual da época do Advento. A época do Advento é conhecida como um tempo de purificação e preparação. É o momento em que o candidato se sincroniza mais intensamente com os regozijos do próximo fluxo de Cristo no Natal, que se aproxima. E se você sabe algo sobre o significado da iniciação mística cristã, entrará com uma compreensão muito mais profunda nas disciplinas da época do Advento. Os primeiros discípulos de Cristo observavam a este período como muito apropriado para receber novas revelações do Alto, particularmente propício para o seu desenvolvimento espiritual. Realizavam uma preparação específica para o que eles esperavam receber quando o Advento alcançasse seu cume no momento da Noite Santa. Note que, em harmonia com as influências zodiacais, o Advento ocorre quando o Sol está passando pelo signo de Sagitário. Esse é o signo do verdadeiro êxtase da alma e da vidência. Os antigos devotos, frequentemente, se referiam a esse período de Sagitário como Festival de Luz, uma vez que é o momento em que a radiação de luz de Cristo permeia a Terra de forma mais completa. Normalmente, o Advento começa no último domingo de novembro e culmina na áurea glória do solstício de dezembro. Para o cristão esotérico, ele abarca as três etapas ou graus que alcançam seu máximo à meia-noite da Noite Santa. Este período de preparação e progresso se refere não somente às 4 semanas do Advento, mas também a determinados estágios de desenvolvimento espiritual relacionados com estas 4 semanas. Durante a semana que segue o primeiro domingo do Advento, o trabalho é preparatório, ou de primeiro grau, grau da Anunciação. A Virgem Maria foi a primeira da nossa humanidade a alcançar o poder simbolizado pelo primeiro grau, um fato compreendido pelos primeiros cristãos e que é o motivo pelo qual Maria ocupe um lugar tão importante nas meditações e cerimônias relacionadas com o Advento. O grau da Anunciação se relaciona especialmente com o cultivo da pureza. Pensamentos, sentimentos, palavras e atos. A maioria dos estudantes, no entanto, tem uma ideia muito vaga sobre o significado desta qualidade, como um dos aspectos mais importantes do desenvolvimento espiritual. Eles não sabem que a pureza, longe de ser uma condição estática, é uma dinâmica na força da vida do aspirante. Cristo enfatizou quando ele disse: "Bem-aventurados os puros de coração, porque eles verão a Deus." Os iniciados das escolas de mistérios antigas eram submetidos a longos períodos de teste para o cultivo de pureza de espírito, alma e corpo, uma vez que afeta todo o ser humano, influenciando em cada pensamento, palavra e ato. Isso explica por que o grau de Anunciação é também chamado de grau de pureza. Uma das etapas iniciais na purificação do corpo denso e do corpo de desejos do ser humano
se relaciona à alimentação. Nenhum aspirante sincero pode aceitar o sacrifício dos irmãos menores do reino animal para satisfazer os seus apetites corporais e seu conforto. Com a eliminação da ingestão da carne, se produz a sensibilização do veículo físico. Isso resulta em uma maior receptividade para as impressões da alma e o pensar espiritual. Então chega um momento em que os aspirantes desejam alimentar seus corpos apenas com os frutos da terra, da qual a natureza oferece em abundância. À medida que se progride em direção à obtenção do grau de pureza ou à anunciação, o aspirante descobre, dentro de si, uma força crescente para superar os pensamentos e as emoções negativos e destrutivos. E quando estes tenham sido dominados, sua consciência permanece focada no bem, no verdadeiro e no belo. Esse grau encontra a expressão perfeita na Divina Maria. Sua vida foi tão pura e perfumada como um lírio. A contemplação de sua vida é, portanto, de um valor primordial para o cultivo de pureza e o primeiro passo no caminho da realização. O lugar importante ocupado por Maria em relação aos discípulos do Advento não termina com a primeira semana, mas continua com um significado cada vez mais profundo ao longo do resto do período. Com o crescimento de pureza, as faculdades mais elevadas dos outros centros se desenvolvem gradualmente e, quando entram em atividade, fornecem a capacidade de perceber os mundos celestes e seus seres gloriosos. Foi depois de Maria ter desenvolvido e alcançado o grau de anunciação que ela se tornou consciente da sempre presente companhia dos anjos. Tão estreita foi sua associação com o reino angélico que ela era conhecida pelos primeiros cristãos como a rainha dos anjos e dos homens. O segundo grau é naturalmente atribuído à segunda semana do Advento. Esse é o grau da Imaculada Conceição. Aqui, novamente, a Virgem Maria aparece como a encarnação suprema dessa conquista sublime. É durante esse período que Maria, assistida pelo exército angelical, vem à Terra para conceder sua bênção para toda a humanidade. Sua "Eu sou a Imaculada Conceição" carrega a promessa de uma conquista de uma condição que todos irão alcançar um dia. Quando se alcança o segundo grau, já não existe a morte, e o ser humano mortal alcança a imortalidade. Ao atingir esse grau, Maria se tornou o protótipo para a Imaculada Conceição. Aqui está a razão do porquê um ramo da Igreja Cristã declarar que até mesmo o corpo físico de Maria foi levado aos mundos celestiais com toda a beleza e pureza que tinha conseguido durante a sua condição terrena. Quando a humanidade, como um todo, alcançar esse elevado nível de desenvolvimento, não haverá mais doenças, deformidades ou desalinhamentos tão comuns na atualidade. E o ser humano comprovará que, na verdade, foi criado à imagem e semelhança de Deus.
Maria leu nos registros sobre o que havia de vir no futuro e comprovou que ela tinha que servir como um protótipo da Imaculada Conceição, que toda a humanidade terá que, finalmente, demonstrar quando, segundo suas próprias palavras, todo mundo se levante e a chame de bem-aventurada. O terceiro grau, atribuído às 2 últimas semanas do Advento, é o grau do Santo Nascimento. Aqui nos aproximamos pelo coração dos mistérios cristãos. Cristo veio como o indicador supremo do caminho. O que ele alcançou deve ser alcançado algum dia por todos os seres humanos. O alemão místico Angelus Silesius expressou isso assim, abre aspas: ainda que Cristo nasça 1000 vezes em Belém, se ele não nascer em ti, tua alma seguirá perdida. Fecha aspas. Como mencionado, o menino Cristo nasceu em uma manjedoura, onde os animais comiam, porque não havia lugar na pousada. Isso esconde um dos segredos mais profundos dos mistérios cristãos. A cena do presépio, do nascimento, simboliza o nascimento de Cristo no ser humano. Mesmo após o grau de purificação, o santo bebê não pode ser removido do presépio, que é a natureza inferior, para encontrar o seu lugar na pousada, centro craniano ou natureza superior. A ação alquímica desse processo consiste em elevar o fogo espiritual espinhal a partir da base da coluna até o coração, que é Jerusalém, a cidade da paz. E de lá para a cabeça, que é Belém, a casa do pão. Na cena do presépio, geralmente, retrata-se Maria e José ajoelhados em adoração, cada um junto a um anjo. Eles representam as forças masculinas e femininas, despertas e iluminadas, em interação harmônica. Quando essas forças estão entrelaçadas, vivificam os centros cranianos localizados na glândula pineal, carregada masculina ou positivamente, e o corpo pituitário, carregada feminina ou negativamente. O resultado dessa interação é a iluminação espiritual. O terceiro ventrículo no cérebro, que liga as 2 glândulas, se converte no presépio onde Cristo nasce e descansa. O quarto está preparado para ele na pousada. Sua aura enche de tal modo o corpo que se converte em um verdadeiro templo de luz. A realização do Cristo interno por um aspirante é a triunfante consumação da busca e o culminar do processo evolutivo correspondente ao atual período terrestre. Os pastores no campo e os sábios que foram para adorar o menino Jesus são uma parte importante no processo espiritual, representado pela época do Advento. A Bíblia diz que os pastores estavam vigiando seus rebanhos durante a noite, quando os anjos lhes apareceram e ordenaram para que seguissem a estrela que os levaria a Belém. Os pastores eram os aspirantes, ou neófitos, que tinham alcançado o grau de purificação e, portanto, tinham chegado à comunhão com seres dos mundos celestiais, que lhes orientaram a seguirem a estrela, seu próprio eu superior, até o lugar do Santo Nascimento. Os sábios do Oriente
Seguiram a estrela, também trazendo com eles presentes raros e preciosos para depositá-los aos pés do menino Jesus. Estes sábios eram discípulos que tinham passado o primeiro e o segundo graus dos mistérios cristãos. Eles vieram com seus presentes brilhantes, símbolo da essência sublimada do corpo físico que, em conjunto com as forças espiritualizadas do corpo vital, corpo de desejos purificado e da mente espiritualizada, cria um corpo de luz radiante. Este é o dourado vestido de Budas, com o qual cada discípulo deve se revestir antes de entrar na presença de Cristo. O perfume no vaso dourado que Maria Madalena colocou aos pés do Mestre, tendo o mesmo significado. Cada candidato que trilha o caminho estreito dos mistérios cristãos aprende a seguir a estrela gloriosa de sua própria natureza superior, que sempre o guia ao longo do caminho que conduz a Jerusalém e depois a Belém. Como já mencionado, a época do Advento atinge seu clímax na noite santa do solstício de dezembro. Um pensamento semente para a meditação nesse tempo é o desejo de imitar os sábios que seguiram a estrela que conduz ao Cristo menino. Capítulo 2. O Cântico do Nascimento Cósmico. A iniciação terrestre, pela qual o ser humano aprende o supremo rito da purificação ou da conquista da matéria pelo Espírito, é uma parte da cerimônia mística da época do solstício de dezembro. Para o iniciado, o Natal significa a vitória sobre o último inimigo, a morte, e nascimento na glória da vida imortal. Esse processo de espiritualização se obtém, em grande parte, mediante o som. Cristo mesmo, mediante sua poderosa entonação, fornece a nota-chave da grande obra. Essa entonação corresponde ao verbo do Evangelho de São João, por meio do qual todas as coisas foram feitas. Em outras palavras, foi o tom musical inicial, entoado pelo grande Espírito do Sol, Cristo, que construiu todos os mundos do sistema solar a que esse planeta Terra pertence. Portanto, ele é verdadeiramente o Senhor e Salvador dessa Terra, e ante o qual todos os joelhos devem se dobrar. Sua nota-chave foi a que modelou o nosso esquema planetário. Consequentemente, nossa vida evolutiva está harmonizada com seu ser no sentido mais profundo que há. Literalmente, nele vivemos, nos movemos e temos o nosso ser. As quatro estações sagradas acentuam esse som planetário. Os tons do equinócio de março e do solstício de junho são expiradores, centrífugos em ação, ou seja, radiantes e construtores qualitativamente. Os tons do equinócio de setembro e do solstício de dezembro são inspiradores, centrípetos, ou seja, sustentadores e desenvolvedores. É do coração da Terra que a nota-chave de Cristo emana na sagrada época do solstício de dezembro. A poderosa entonação do Verbo
ressoando cosmicamente nesta época, eleva e harmoniza cada átomo do planeta e vem acompanhada por uma manifestação repentina de luz que todos se envolvem por uma radiação divina que não ocorre nem sobre a Terra, nem sobre o mar, em outra época do ano. Hostes que formam uma multidão de seres celestiais se unem com as resplandecentes legiões de anjos e arcanjos nesse majestoso coro, o nosso Senhor, até que cada coisa animada, cada árvore do bosque, cada diminuta planta em crescimento, balance e se incline com esse elevado êxtase de música e luz. Abundam numerosas e deliciosas lendas relativas à influência das forças espirituais sobre o reino animal durante esse período extremamente benigno. Todas essas lendas têm uma base real, dado que os animais são extremamente sensíveis às atividades dos planos internos. Ao longo dos tempos, tem sido durante o solstício de dezembro que as portas do templo se abrem e aqueles que aspiram a se harmonizar com a grande luz do mundo entram nele. A exigência essencial para essa admissão é o concentrar a consciência tão completamente na vida, de modo que não possa haver nenhuma reação negativa, e harmonizar cada átomo do corpo com o ritmo do som do Cristo, de tal maneira que o Espírito responda somente ao Superior, ao Formoso e ao Verdadeiro. Quando o neófito vitorioso é absorvido mais e mais na luz eterna, começa a discernir algo das palavras do cântico planetário e escuta o mantra musical supremo do qual está harmonizado o planeta Terra. Esse cântico é traduzido para os ouvidos humanos nas palavras: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Durante a época de Natal, esse cântico supremo é transportado pelas inumeráveis hostes aos espaços estelares, de onde o coro triunfante é reforçado pelas vozes dos que pertencem à onda de vida humana e que alcançaram já esse tal exaltado nível de consciência. O último inimigo a vencer é a morte. Isso sempre foi o ensinamento do templo. E é a meta da mais elevada busca do ser humano na iniciação do solstício de dezembro. Da aura da sua glória transcendental, o Mestre, que é o modelo de nossa vida divina, se inclina sobre nós nessa época sagrada e nos atrai para esse caminho estreito e iluminado, enquanto toda a terra ressoa com o eco da música de suas palavras, que nós ouviremos quando tenhamos realizado por nós mesmos esse elevado objetivo. Muito bem, servo bom e fiel. Vem alegrar-te com o teu Senhor.